Não. Sem água. E agora, vou botar as águas. Primeira asa. E, finalmente... Peraí, tem quatro asas, tá? Asas estrelas. A terceira asa. Nada disso não é considerado asa, é considerado parte da cauda. E... segunda asa dianteira. Não, traseira. Nosso Airbus. Coisa mancada, parece. Tá caindo tudo, gente. Acontecendo aqui? Então, esse é um avião aqui por baixo, bem passando, né? Aqui. Olha. E olha, ele é movido a corda, ou seja, não é interessante? Foi... Daqui a pouco a gente volta. Eu disse que voltava com o treino. É um kit de treino. Tá com treino? Tá. Eu vou confirmar um negócio aqui e já volto. Eu fui conferir a pilha e tá tudo ótimo. Pela barulheira, eles estão assistindo ali, não reparem nada. Para aí, tipo. Aê. Aqui na embalagem tá dizendo aqui atrás. Atrás? Tá dizendo aonde? Aqui. Tem o círculo e o oval. Eu vou fazer um oval. Que tem... todas essas curvas aqui. Que no total são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10. Mas acho que a gente só vai precisar de 4. Temos 4 pistas retas. E vamos fazer a oval. Aqui, pronto. Primeiro, você pega uma dessas aqui. Tá vendo esse negócio aqui? Aí tem um buraco no outro. Aí encaixa aqui. Pronto. Tá fixo. Agora, acho que eu preciso de uma peça dessa. Encaixa aqui. Peraí, pra não ter esse trabalho todo, talvez na edição fica mais acelerado. Já fiz
aqui. Olha. Conseguiram ver? Acho que sim. Então, agora tá na hora do trem. Que é esse aqui. Vamos tocar primeiro esse invasor. Bonitinho. E agora? Fazer um teste. Editor, só pra de novo. É. Aumentar a velocidade. Pronto, é isso. Olha, basicamente isso. Então, esses brinquedos foram de aniversário e de presinho. Então, como eu estava falando, esse trenzinho aqui que vai sair daqui a pouco, saiu, é de um aniversário. Aí anda, meu filho. Então, é de um aniversário, tá? Esse aniversário é bem legal. E olha o trenzinho passando de novo. Então, é isso. Passar pela última vez na tela, né, trenzinho? Anda. Nada, tô um pouco estranho. Ah, tá correto. Olha o peixinho passando. Tchau.